Sejam bem-vindos a mais uma gameplay do canal Potenza Games. Desta vez, vamos jogar Spider-Man The Video Game. Lançado ali no começo dos anos 2000, que eu não me recordo exatamente o ano. Eu não sei porque tá sem som aqui na parte de demonstração, né? Mas vamos que vamos. Não vou ficar até amanhã aqui até configurar, né? Bom, tem quatro personagens aqui, né? E é daquele típico jogo de fliperama que dá pra jogar com quatro personagens ao mesmo tempo, né? Então a máquina original tinha quatro controles, né? Pra dar uma baixada aqui no volume do jogo, pra não ficar alto pra caraco, né? Agora vamos que vamos, né? Acho que só tem dois botões. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei essa máquina de fliperama foi num shopping. Eu não ia com tanta frequência. E tanto que quando eu vi essa máquina, não foi na época do lançamento mesmo. Tanto que essa daí já era uma máquina ultrapassada, né? Ela ficava meio que abandonada. Ela já era antiga na época que eu ia. Mas eu cheguei a jogar ele algumas vezes. E pelas minhas lembranças era um jogo legal, sim. Tanto que depois de anos que eu tô revisitando esse jogo, graças a esse emulador. É, já tinha o Venom aqui, né? É, depois eu vou pesquisar, vou colocar o ano certinho ali no... na capa do vídeo também no... na descrição, mas eu acho que é de 91, 92 esse jogo. Matheus Barros, boa noite, Osado. Opa, boa noite, seja bem-vindo. Venom gigantesco aqui, né? Não sei se esse jogo chegou até alguma conversão para videogame, não lembro não. Essa versão que eu tô jogando aqui é de arcade. Ah.
Matheus Baus, tinha um do Spider que entre as fases a mini missão era bater fotos dos vilões e dele mesmo. Ah, você lembra qual que era esse jogo aí? Qual plataforma que era? Não lembro desse daí, né? Do Mega Drive, eu acho. Ah, é, não lembro não. Não sei se eu cheguei a jogar essa versão que você tá falando. Ah, tem esses... Puta, tá morrendo aqui já. Agora que eu vi ali no, o live, ali a barra dele é de números, né? Olha lá, já era já. Continuar. Spider-Man. It would seem that the effects of the Sorcerer's Stone have worn off. Os gangsters aqui. Ei. Deixa eu ver se deve gastar esse especial, né? Pera aí. É, pelo que eu tô vendo, é um jogo bem simples, né? Era ideal para os iniciantes, crianças. Tem segredo aqui. Andar, apertar um botão de pulo e outro de golpes aqui. Se você apertar os dois juntos, dá uma espécie de especial que gasta life. Gasta life. Amson. Spider sense tingling, signaling danger. Trouble up ahead. Let's go, Spider-Man. Aproveitando a oportunidade, né, para comentar um pouco aí do hype que tá tendo esse Homem-Aranha 3, né, que da Marvel, do universo da Marvel, né, que eles estão fazendo, e tá tendo toda aquela, tá rolando todas aquelas notícias, né, que pode ter um Aranha-Verso. Pode ter participação dos outros dois intérpretes do Homem-Aranha, né? O Tobey Maguire e o Andy Garfield. Já confirmaram a presença de alguns atores, já, né? Como a do James Fox, que vai reprisar ali o papel do vilão Electro. Parece que o mesmo ator ali que fez o Dr. Octopus do Homem-Aranha 2 ali, do Tobey Maguire, também assinou contrato, né, pra esse Homem-Aranha 3. E tomara, né, que realmente aconteça isso daí, né? Vai ser um... Tem tudo pra ser um filme bem legal, né? Se tiver mesmo ali a... participação de todos esses outros personagens dos outros filmes. Pra mim, o melhor Homem-Aranha até então ainda é o do Tobey Maguire, né? Então seria bem legal ver ele de volta, né? Interpretando o Homem-Aranha. Guitar dos Songs, opa, boa noite, opa, boa noite, seja bem-vindo aí, Guitar. Adonias, boa noite, qual plataforma é esse Homem-Aranha? Cheguei agora, ah, opa, seja bem-vindo. Esse daqui é um versão de arcade, né, dos fliperamas. Tô utilizando ali o emulador MAME.
Foi lançado no começo ali dos anos 90. Se não me engano, acho que é de 91 ou 92. E esse daqui é outro game que eu não sei se ele chegou a ter conversão para os consoles caseiros ali, né? Matheus Baus, Spider-Man, The Kingpin e o Mega Driver, o Spider-Man das fotos. Ah, o nome do jogo, né? Você tinha comentado antes. Guitar de som, esses samples de voz são engraçados. Sim, são bem engraçados. E esse daí era um dos diferenciais, né, na época ali, né? No, somente em 90, 91. A capacidade ali do das placas de fliperama era bem maior do que os videogames, né? Então essas vozes lá pra época era algo ali que tinha um diferencial, né? Hoje em dia é um bagulho até banal falar isso. Pô, tem vozes, né? Mas teve uma geração ali que era só sons estilo Atari, né? Não tinha vozes digitalizadas, né? Adonias, obrigado. Amanhã eu vou jogar no meu fliperama. É, isso aqui é uma boa pedida. É, isso aqui é um outro jogo que eu tô revisitando, que eu joguei há muitos anos atrás. Já tô aproveitando pra fazer essas gameplays. Nem tô treinando nada antes, já... Tô indo direto aqui na gameplay, já sem treino nenhum. É, aí você vê que tem, né, uma outra... O mesmo jogo tem um outro tipo de... Fugiu a palavra aqui agora. Outro tipo de visão aqui do jogo, né? Outro tipo de panorama aqui. Matheus Balzou, desenho de 94 foi melhor em histórias e dublagem pra mim. Um que parece ser mais velho nos anos 2000, passou na Globo. Ah, sim, pra mim também esse Homem-Aranha de 94 é icônico, né? A mais eu que nunca fui de ler muitos quadrinhos. E esse... Essa versão que fizeram aí em desenho, né, de lançar em 94, ele resumiu vários arcos clássicos ali, né, dos quadrinhos. Eles adaptaram ali, né, aquela história clássica do surgimento do Venom, por exemplo. Tem até um pouco daquela Guerra dos Clones, né? Sentou. Tô na jabiraca aqui. É, vou continuar com o Spider-Man.
Matheus Bal, se o Peter soltasse teia por onde saia da aranha, não daria certo. É, aí acaba sendo até censurado, né? Chapo, chapa. Boa noite, mestre. Opa, boa noite. Seja bem-vindo aí. Vocês aí que estão acompanhando a live, vocês gostam de Homem-Aranha? Um personagem que passou batido pra vocês. Vocês curtem, sei lá, os filmes. Dá uma comentada ele. Matheus Valls, é bacana o Peter perder os poderes no segundo filme do Tobey Maguire por não querer mais ser um, por não querer ser mais um herói e perder a fé no que é ser o Spider. É, sim. Boa abordagem que tiveram ali, né? Pra muitos, aquele Homem-Aranha 2 lá é o melhor, né? Mas pra mim, o meu preferido ainda é o primeiro ali, né? Toma ali. Eita. Chapo, chapo. Homem-Aranha eu gosto muito. Já li muitos livrinhos dele, que eram da Editora Abril. Infelizmente, meu sobrinho estragou uma coleção inteira, que ia até o arco do Ben Reilly. Ah, interessante. É, como eu cheguei a comentar, eu nunca fui muito de ler quadrinhos aí de heróis da Marvel, nem da DC Comics. Até tentei depois, já nos anos 2012 ali pra frente, quando voltou com tudo, né, essa era aí dos relançamentos encadernados, histórias clássicas, até comprei alguns lá da Editora Salvati, até li algumas histórias legais ali do Homem-Aranha, como aquele arco ali do surgimento do Venom. Tô tomando um couro aqui. Mas acho que o que mais me marcou acabou sendo os filmes, né? E aquele desenho de 94 que passava na Globo.
Adonias faz uma live jogando Iron Commando do Super Nintendo. É muito bom. Ah, valeu pela sugestão. Vou até anotar aí. Conforme for, eu faço. Também não conheço esse jogo. Matheus Baus, o primeiro filme... Pera aí, já leio aí. Caralho, viu? Filha da puta aqui, viu? Deve ter um esquema aqui, né? Como eu falei, né? Revisitando esse jogo aqui há muitos anos, e mesmo no fliperama, eu não lembro de ter chegado nessa fase, não. Oh, finalmente, né? Toma ali! Bom, voltando a lenda aqui, Matheus Baus. No primeiro filme, o primeiro trailer foi tirado do ar, pois no reflexo da máscara aparecem as torres gêmeas. E esse trailer já não se acha. É, eles censuraram muitos trailers, filmes, né? Pararam de passar ali por um bom tempo. Que tinha essas menções aí às torres gêmeas, né? É, quem sou eu pra falar, né? Num negócio tão delicado e trágico, né? Mas é besteira, né? Os caras tirarem do ar, né? É até uma homenagem ter as torres gêmeas lá, né? nesses filmes aí. Ah, tá, agora acho que eu lembrei, eu acho. Como o filme foi lançado em 2013, acho que eles tiraram, né, as torres gêmeas. Ah, então acho que faz sentido, né? No filme já nem aparece as torres gêmeas. Pelo que eu lembro, me corrijam aí se eu estiver errado. Chapo, os gibis do Aranha eram os que sempre lia. Muito bom. O Hulk, que ele vai para o planeta Hulk, é um clássico. Gosto apenas dos gibis mais antigos. Não acompanho os novos gibis. A editora Abril, muito boa. Os gibis do Spawn também acompanhei. Não posso mentir. Spawn é um personagem que eu não conheço praticamente nada, nem o filme eu assisti. Matheus Baus, no segundo filme o Peter soca o rosto do Octavius e mesmo com as garras ele é só um humano. E com super força Peter era pra ele ter morrido ali. Fábio Castro, alô Osvaldo, boa noite. Empolgado com o terceiro filme do Homem-Aranha do universo Marvel? Sim, tava até comentando aí antes de você entrar. Tá gerando todo um hype aí, né? Da esperança aí do que vai rolar o encontro aí das três versões do Homem-Aranha. E tudo tá levando a crer que vai rolar mesmo, né? Vários atores aí já estão sendo confirmados, né? Como James Fox, que tinha já interpretado o Electro naquele Homem-Aranha do Andy Garfield. Dr. Octopus, ali da trilogia do Tobey Maguire, também já foi confirmado. Tem tudo pra ser um filme épico, né? Espero que não seja um balde de água fria, né?
É, mas a Marvel anda acertando, né, nos últimos filmes aí dela. Acho que tem tudo pra ser mesmo um filme marcante, né? E a DC que veio primeiro, né, com a ideia, né, de adaptar, né, aquelas histórias de multiverso, né? Já tava até anunciando ali que o filme do Flash vão adaptar aquela história clássica Flashpoint, que o Michael Keaton iria voltar ali a interpretar o Batman. Só que os caras demorando um século, né? E a Marvel já foi na frente e já começou a filmar já, né? Esse Homem-Aranha 3 ainda vai lançar antes, né? Da DC, né? Marvel é foda, né? E a DC, os caras demorando um século, né? É quando lançar isso daí já vai deixar de ser aquela novidade, né? Sai daí, Homem-Aranha. Tá tomando um couro. Tomando um couro de louco, meu. Impressionante. Matheus Val, super-herói, sátira do Drake Bell sobre o primeiro Spider-Liber... Ah, é legal esse daí, hein? Até o Leslie Nielsen interpreta a versão genérica do Tio Ben. Fábio Castro, tá na beira de confirmar o Duende Verde e o William Defoe. Agora eu já não sei o que é verdade e o que não é, né? E, pô, será que vai participar tantos atores assim, né? Ou tantos personagens clássicos nesse filme? Mas tomara, né? Seria legal se ele participasse também. Eita, se ferrou, eu vou escolher outro personagem aqui. Black Cat. E também é do universo ali do Homem-Aranha, né? Parecia, né, que se tivesse, acho que o Espetacular Homem-Aranha 3, ela iria aparecer, mas foi cancelado, né? Homem-Aranha. Eita, tá tomando um couro, meu. Tomando um couro. Meu.
tomando um couro de louco. Jogar um pouquinho com cada um aqui, né? Matheus Balls. Esse parece, deve ser cópia da Mulher Gato. Chapas, aquele desenho especial do Homem-Aranha dos anos 90 é bem completo. Sim, acho que, é que você está se referindo àquele de 94, né? É daí, mano. Vai morrer aí. Ai, seu bosta. Chapo, sim, esse mesmo. Retrataram até a Madame Aranha, sim. Ainda é a melhor versão, né? Que até hoje em dia aí de desenho. Sai daí, seu burro. Spider-Man. Submariner. Peraí que eu já volto ali as mensagens. Toma ali. Fábio Castro, mó sacanagem. Lima Duarte teve que... Pera aí. Lima Duarte teve que vir no YouTube para deixar claro que não faz propaganda de pílula milagrosa. KKK 2020 tem que acabar. Ah, não tava sabendo dessa história não, Fábio. Qual que foi essa polêmica? Inventaram isso? Spider-Man.
Matheus Vaz, até os Simpsons, por homenagear o Homer, Homer tem o porco-aranha, sim, né? Do filme, né? Tipo, o Homem-Aranha é herói preferido. Fábio Castro, estão vinculando ele, Fábio Júnior e Sérgio Chapelin como garoto propaganda de remédio sexual. Vai dar justiça a isso. Aqui, como é que foi isso daí, Fábio? Fizeram montagens, postagens na internet? Chapos, assisti a um vídeo seu em outro canal com uma moça. Ela seria sua esposa? Ela parece ser bem simpática, entende muito. Traz ela mais vezes. Não, é minha esposa não. Deve ser um vídeo bem antigo, acho que você tá comentando, né? Ah, era uma amiga. Matheus Basso, morreu o vocalista do Roupa Nova. Paulinho Pena marcou geração. Ah, é verdade, é. Foi ontem, né? Mais um que infelizmente foi vítima dessa terrível, né? Nem vou falar o que que é aqui, né? Mas você já sabe o que que eu tô falando. Chá puxar o gafe, me... Não! É gafe não. Inferno mesmo, né? Fábio Castro, é tipo um ADD do Google, aquelas propagandas indesejadas que aparecem em vários sites e tal. Numa delas aparece... Puta que pariu, hein? E utilizaram a imagem deles, né? A que ponto chegou, né? É um negócio que irrita, às vezes... Esse cara fica também utilizando a imagem de famoso, né? Ah... Olha como está... Olha a triste situação que se encontra tal artista, né? E põe uma foto do cara, da pessoa ali, sei lá, chorando, né? É de cortar o coração, né? Pô, é foda, né, velho? Fábio Castro, foda que colocaram que o Sérgio Chapelin tá arrasando e ainda puseram uma foto dele com Glória Maria e Sandra nem... Pô, é foda, né? É, internet... Internet, pessoal, acaba fazendo cada atrocidade aí que... Chapo, Hell é um filme do Van Damme, gostei muito. É, eu também gosto desse filme.
Fábio Castro, esse também são foda. KKK, mete uma foto antiga e coloca. Você vai desmaiar depois que ver como ela está hoje. Parada muito idiota. Puta, é foda, né? Matheus Val, Deadpool às vezes fez pontas no mundo do Spider também. Fábio Castro, voltando para Marvel, eles fizeram vários anúncios. Aliás, a Disney como um todo, Star Wars também, apresentaram 44 projetos de uma vez. Vamos pensar o fraquíssimo 2020. É, parou tudo, né, em 2020. Nem o filme da Viúva Negra foi lançado. Vai ter um monte de seriado também, né, da Marvel. E aí que vai ter até aquele da She-Hulk. A participação ali daquele... Eu até esqueci o nome do ator lá que interpreta o Hulk. Parece que ele vai participar também desse seriado, né? Mark Ruffalo, né? Vamos ver se vai prestar, né? Chapo, agora esperavam mais do filme Venom. Não foi isso tudo, mas de fato é divertido. É, eu achei um filme bom, né? Não é um filme excepcional, né? Considero um filme assistível, né? Eu acho que ficou bem, né? Aquele Tom Hardy, ó, como Venom. Matheus Baus, os pais do Peter eram da SHIELD, cientistas ou agentes, já ouvi dizer. É, não tava sabendo não dessa informação. Vocês, o que vocês acham aí? Vocês acham legal se for rolar mesmo esse multiverso aí nesse Spider-Man 3, aí de juntar as três versões do Homem-Aranha? O que vocês acham? Fábio Castro, vai ter até um de artes marciais. Mó mistura e tal, começando com WandaVision 15 de janeiro.
É, eu acho que tem, né? Um personagem da Marvel lá, né? De Kung Fu, né? Também desconheço. Matheus Valon, uma homenagem à antiga série Hulk seria tocar a música triste de meme que no fim de cada episódio o ator do Hulk andava na estrada com a mochila nas costas. Podia ser, né? No filme da She-Hulk. É, tem que ver qual que vai ser o tom do seriado que eles vão fazer lá. Né? A Marvel aí provavelmente vai fazer um negócio mais divertido ou bem humorado, né? Eu não acredito que eles vão fazer um negócio dramático, né? Fábio Castro, diretor da Marvel, já confirmou o multiverso no filme Homem-Aranha. Falta só confirmarem todos os personagens. Ah, não sabia não que ele tinha confirmado já, oficialmente, né? Fábio Castro, precisavam de um evento à altura do que foi os dois últimos filmes dos Vingadores. Sim, é verdade. Chapos, estou na contramão de muitos, pois não gostei do que seguiu os Vingadores filmes. Matheus Valois e Clark era uma boa série na época que saiu. Passou no SBT, passou na Globo também, né? Mas eu não lembro de quase nada de seriado. Chapo, Potenza, você ficou sabendo do novo filme Mortal Kombat? Fiquei. Vamos ver, né, se vai prestar, né? Mortal Kombat eu gosto, né, do primeiro filme ali que fizeram. Tanto que lá no meu outro canal tem uma análise que eu fiz com Guitardo. Tanto do Mortal Kombat original de 95 como a sequência de Aniquilação. Fábio Castro, o filme de Mortal Kombat tem que ser feito com muito cuidado. Os fãs sugerindo e tal, semelhante ao feito com Sonic, tem que ter sensibilidade. Eu acho que eles tinham que chamar, por exemplo, para escrever ali o roteiro do filme, quem escreveu aquele roteiro do daquele modo história do Mortal Kombat 8 ou 9, né, de Xbox 360, que eles fizeram tipo uma espécie ali de linha alternativa, né, que mudaram ali alguns eventos ali. Aquela história tá muito bem feita ali. Se chamasse aqueles mesmos caras ali, acho que provavelmente ia sair coisa boa, né?
É, mas eu acho que agora eles vão acertar, né? Não é possível que os caras vão fazer outro filme meia boca aí, né? Tipo, eu assisti, Potenza, a análise de você e do Guitarra. Concordo com tudo que vocês falaram do Mortal Kombat, o filme, mas não gostei mesmo do filme Aniquilação. Dolan Paul, muito bom esse jogo. Opa, seja bem-vindo aí. Fábio Castro, era o 9. Ressuscitam a franquia basicamente voltando os games do zero. Isso, né? Não, eu achei muito bem escrito ali aquela história ali, do modo história, né, do Mortal Kombat, né? Tinha que contratar aqueles mesmos roteiristas ali. Dolan Paul, joga Super Sidekick 3. Ah, sim, isso daí é outro clássico dos arcades, né? Ainda vou fazer ainda. Eu tô curtindo esse jogo aqui, né? É um jogo divertido, né? Foi anunciado também o Quarteto Fantástico, né? Da Marvel agora. Vamos ver se vão acertar agora, né? Matheus Barros, o Liu Kang do primeiro filme do Mortal Kombat fez um filme de comédia, um ninja da pesada com Chris Farley. Esse daria uma divertida análise. Puta, acho que eu assisti esse filme há muito tempo. Tenho que dar uma revisitada também. Tem como destruir isso daqui? Vamos ver. Tem como destruir. Isso aqui tem como tomar um couro aqui. Sai daí, meu. Submariner. Vamos aqui.
vai ter também filme do Namor? Rapaz, né, que tenha. E ha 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 ha. Gabriel Menezes, Oswaldo, ficou sabendo da nova personagem que a Marvel criou? Achei interessante. Não, não fiquei sabendo não. Matheus Barros, a força do Homem-Aranha real é alta para frear um trem como no filme Fora a Inteligência e Piada de Peter com os vilões. E filho da... Já sabe do que, né? Spider-Man. É isso, trouxa. Sai daí. Finalmente. Finalmente. Sai daí, meu. Sai daí, meu. Vai ficar parado, meu. Spider-Man. Pô, espero que já seja o último. Não tô aguentando mais jogar isso daqui também. Cansa. Fábio Castro, nesse evento da Marvel, o diretor Kevin Feige também avisou que o ator do Pantera Negra não será substituído no personagem. Ainda bem, né? Spider-Man. Acho que nem deveriam fazer mais nenhuma continuação do...
Pantera Negra, né? Pelo menos nessa fase, né? Pode ser que daqui uns, sei lá, uns 10, 20 anos, quando se for rebootar tudo do zero, aí faz, né? Eita, uma pá de Venom aqui. Matheus Barros, poderia ter efeito piscando como no sensor aranha nesse game ao ser atacado. É, poderia ter mesmo. Fábio Castro, no game do PS4 rola esse sensor. Matheus Barros, o novo Pantera Negra devia ser o primo dele, mas mataram o personagem. Finalmente acabou isso daqui. Bom, então é isso daí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Fica meus agradecimentos a todos aqueles que participaram dessa live. Meus agradecimentos também a galera que acompanhou a gravação. Quem caiu aqui pela primeira vez, dá uma fuçada no meu canal, que tem diversas outras games players. Mandem sugestões de jogos aí que vocês gostariam que eu fizesse uma gameplay. E fica também minha sugestão para vocês escutarem a banda Shadowpex. Falou e até a próxima. Fui! Apenas, e depois nada mais.